Como vocês podem ver, eles mantêm a mesma formação o tempo todo. Você pode ver que há claramente uma inteligência lá, por essa condição. Estão preparados para o próximo? Ok. Guadalajara, 10 de junho de 2004. Um novo. No instante, vocês verão todos esses objetos estão se movendo juntos. Como vocês podem explicar isso? Eu não acho que já houve um vídeo com mais objetos no céu. Olha as formações, como se movem. Eles nunca perdem a posição. E bem no centro, nós podemos detectar o objeto que achamos. Estava controlando todos os outros. Fizemos algumas análises desta nave e detectamos calor. Em 28 de janeiro, o quê? Um mês atrás? Na cidade de México novamente. Não vamos usar as luzes. Poderíamos desligar? Acho que as pessoas verão melhor. Se pudermos desligar, por favor. Como vocês podem ver, eles estão parados desta vez. Eles não se movem. Nós estamos sendo observados? Eu digo que sim. Pelo menos no México, nós estamos. Por que o México? Eu não sei. Essa é a pergunta. Podemos ver que nenhum deles se move. Isso prova inteligência. Ok. Agora, 27 de fevereiro de 2005. Não é recente?
Vejam a velocidade, por favor. Vejam a velocidade. Onze horas da manhã. De onde vêm essas esferas? Vocês acreditam em serpentes voadoras? Vocês acreditam em dragões? O que é isso? Mede 300 a 500 metros. E você tem um vigilante lá. Então, não sei se vocês veem, mas esta coisa está liberando esferas. Vocês podem ver agora centenas de esferas vindo dessa coisa. Thank you.